Olá pessoal, como é que vocês estão? Eu sou o Sensei Eitan Possebon, professor de Karatê, e vamos para mais uma videoaula. Busquei? Dei? Posso? Você vai falar um pouquinho sobre o Tetsui, ok? Tetsui é a marretada, a gente faz movimento, um ataque como se estivesse segurando um martelo, uma marreta, ok? Esse é um fundamento que existe no kata Pinamida, tá bom? Então hoje você vai falar um pouquinho dele, vamos fazer ele em Nekwashi, que é o que a gente faz no kata, e depois a gente trabalha o kata. Vamos lá. Tetsui. Primeiro vamos fazer esse treinamento aqui, pessoal, ó. Fazer de lado. Então, ó. Mão no ombro. Traz a mão no ombro contrário. Imagina que você está segurando uma marreta, só com uma mão. E vai fazer um movimento, ó, circular. Ó. Viu? Então, ó. Vamos fazer esse treinamento aqui, ó. Ichi. E vira. Só vira para lá. E outro braço, ó. Traz no ombro. Ó, movimento de marretada. Ni. Então, ó, faz o giro, vira o corpo, retado. A mão tem que estar em pé, pessoal. Cuidado para não quebrar o punho, como se estivesse batendo um martelo. Mão em pé. O tetsui aqui, ó. Essa parte de baixo da mão seria a cabeça do martelo. A gente está batendo aqui dali, tá bom? Ó, ichi. Ni. Então, a preparação, ó. O rikite, ó. Cruzei, aqui vai puxar e aqui vai bater. Ó. Ni. San. Só vira o corpo. Shi. Go. Beleza? Então vamos lá, vamos fazer isso em Nekwashi agora. Vamos avançar Tetsui, ok? Vai. Então o movimento é a mesma coisa, pessoal. Traz no ombro, ó, cotovelo erguido. O movimento é cotovelo abaixando. Braço, cotovelo. Imagine que é do cotovelo para cima, é um chicote. Daqui no ombro eu cabo o chicote. Né? Puxa, mantém o cotovelo. Ó. Vamos lá. Ichi. Na frente. Vou andar. Ó. Ni. São, ó, pisou, preparou no ombro, cotovelo, ó. Movimentando o cotovelo. Pisou, veio, cotovelo, ó. Você viu que o responsável pelo movimento é o cotovelo. O cotovelo que vai trabalhar, subindo e descendo. Xi. Go. Ok? Pessoal, esse tetsui a gente vai fazer como uma marretada mesmo, atacando. Outro tetsui que a gente pode fazer é esticando o braço. Braço mais esticado. Ele seria saindo de uma chave, de um agarrão. Então tem os dois tipos. Martelada e saindo de um agarrão. Ó. Porque eu trabalho mais esticando, tá bom? Então, no kata a gente faz esse saindo de pegada, mais esticando. Depois aqui a gente vai fazer o segundo movimento, que é fazendo a martelada. Vamos agora avançar para o segundo movimento, ó. Empurrando. Ó. Ichi. Como se fosse um huracan. Ni. San. Recua. Ichi. Ni. San. Beleza? Então vamos lá. Só relembrar. Primeiro. Girando, ó. Segundo.
Quando começar o catástrofe, você vai lembrar vocês desse fundamento, tá bom? Pessoal, não esqueça, curta e compartilhe esse vídeo, tá bom? Pede para a mamãe tirar foto de você treinando, manda para a gente, que é importantíssimo isso para o nosso projeto, tá bom, pessoal? Espero que vocês estejam gostando. Até a próxima aula.